Boa tarde, gente. Meu nome é Patrícia, sou a sua aluna de doutorado aqui da BFM e faço parte da comissão organizadora do quarto curso em Biologia Funcional e Molecular. Hoje nós contamos com a presença da empresa Enterprise, uma das nossas empresas patrocinadoras. A Enterprise, ela é uma empresa que é especializada na importação e comercialização de equipamentos e produtos para laboratório. E hoje ela vai nos disponibilizar uma palestra que vai ser mediada pela mestra Fernanda Prieto de Almeida. A Fernanda, ela trabalha dentro da Enterprise com a linha Oxford Nanopore. Então, pessoal, gostaria de desejar a todos uma boa palestra. Qualquer dúvida, pode enviar aqui no chat, que no final da palestra eu passo as dúvidas para ela. E até mais. Boa tarde. Dá para ver meus slides aqui? Perfeito. Bom, vou falar um pouco sobre óxido de nanopore. Eu acredito que poucos ouviram falar, talvez agora por causa do Covid, está sendo mais difundido aqui no Brasil, eu digo aqui no Brasil mesmo. É uma empresa que ela trouxe uma revolução na área de sequenciamento por conta da sua tecnologia, tá? É uma empresa que ela iniciou na Universidade de Oxford, em 2005, como sendo uma incubadora, uma empresa desenvolvida por pesquisadores, por doutorandos, por pós-doc, e que veio evoluindo até que, em 2015, propriamente dita, ela saiu como incubadora, saiu da universidade e está tomando cada canto do mundo com essa tecnologia. Hoje ela ainda continua seus desenvolvimentos, suas pesquisas, já tem mais de 1.400 patentes no mercado e cada vez crescendo mais. A Oxygen Nanopore, ela entrou na área de sequenciamento, então ela trouxe equipamentos de sequenciamento na área de NGS, então essa tecnologia de nova geração em sequenciamento. Ela trouxe alguns pontos diferentes. Até então a gente tinha sequenciamento por luz, por fosfato, e ela percebeu que no mercado não tinha, era muito caro fazer sequenciamentos totais, né, de genoma total, ou mesmo muito demorado pelo método Sanger, que é extremamente trabalhoso, ou mesmo por NGS, por Illumina, acabava sendo muito caro. E ela viu uma brecha no mercado. Perfeito. E aí, quando desenvolveu as pesquisas em cima de nanoporos, e conseguiram desvendar algumas coisas, e perceberam que era possível medir a corrente de cada nucleotídeo. E assim foi se fundamentando a empresa. Então, hoje, qual é a base da tecnologia dos sequenciadores da Oxford Nanopore? Ela tem os nanoporos, né, essa membrana com os nanoporos, acoplada a uma proteína motora. Então, conforme cada cadeia vai passando do genoma, vai sendo medido a corrente de cada nucleotídeo. Então, você põe a sua amostra, é causada uma DDP nessa sua amostra, né, uma diferença de potencial. E aí você vai ter elétrons, né, em movimento, você vai ter uma corrente. E essa corrente de cada nucleotídeo é medida. Então, ela faz um pulo em torno de 5 a 6 nucleotídeos, e você vai tendo essa cascata elétrica aqui, nessa figura B. Tá? E aí, o programa, o software, ele é feito base calling para TCG. Então, a tecnologia tem base elétrica, tá? Energia elétrica, que é captada e transformada nessa linguagem ATCG. E assim com isso eles conseguiram baratear o processo. Porque assim, o Minion, que foi o primeiro equipamento deles, eu falo equipamento, mas vocês vão entender que não é bem um equipamento. É mais um consumível ambulante. E por isso que ele foi está barateando o processo de sequenciamento no mundo. O Minion, ele é menor que um celular, bem menor que um celular, ele é como se fosse um USB. Você acopla uma célula de fluxo, essa flow cell. É dentro dessa célula de fluxo que está essa membrana que eu mostrei aqui para vocês,
que está o nanóleo junto acoplado à proteína motora. E toda a parte eletrônica. Então, você acopla essa flow cell no seu MinION, coloca a sua biblioteca e dá o run, e dá o play. Tá? E assim começa a rodar em tempo real o seu sequenciamento. Então, assim, o MinION, ele é como se fosse um SSD mesmo, uma carcaça. E quem vai fazer o sequenciamento é a célula de fluxo, a flow cell. E essa flow cell, ela tem tempo de vida útil, então ela é um consumível. Então, por isso que a tecnologia da Nanopore, principalmente o MinION, ele é um consumível ambulante. Então, você faz por demanda, tá? Então, eu preciso fazer um determinado sequenciamento, eu compro a flow cell para fazer. Então, você não tem desgaste de equipamento. Então, se existe uma nova tecnologia no mercado, eles fizeram uma nova tecnologia de flow cell, isso não vai, o seu equipamento ele não vai sendo desvalorizado, digamos, ele não vai perdendo tecnologia. É possível você acoplar sempre uma célula de fluxo mais avançada, digamos, daquilo que eles vão lançando no mercado, esse consumível. É, esse sequenciamento é feito em tempo real. Então, a partir do momento que você acoplou o seu MinION no seu computador, aqui USB, colocou o RAM, você vai ter essa telinha no seu computador, onde vai aparecer todos os nanoporos ativos. Então, essa flow cell do MinION, ele tem 512 nanoporos ativos. E você vai olhando conforme a sua corrida, que eles vão sendo inativados. E assim você consegue, digamos, você quis. Eu vou dar um exemplo hoje do que a gente está vivendo bastante, tá? SARS-CoV-2. Ele tem em torno de 30 cabeças. Eu vi que eu coloquei 24 amostras, eu vi que eu determinei no meu experimento que eu quero uma profundidade XYZ, vai 200 vezes. Eu vi que já deu tempo, eu já consegui sequenciar o suficiente. Eu paro a minha corrida, eu paro, não, isso não é um problema, eu paro naquele momento que eu quero, desligo, pego, os dados já foram, já tá para a TCG, porque é tudo em tempo real. Pego os meus dados, coloco para a bioinformática, lavo a minha flow cell, porque é um fragmento pequeno, e reutilizo, olho se ainda tem nanoporos ativos, e reutilizo a minha flow cell. Cada flow cell, ela pode gerar em torno de 30 gigabases. Então, é aquilo que eu digo. A flow cell, ela tem tempo de vida útil. Então, ela tem tanto tempo de vida útil em questão de não usar, tá? Ela tem, por ela ser feita de um biológico, tá? Ela é uma proteína, tá acoplada à proteína motora, então ela tem tempo de vida útil, naturalmente, e ela tem tempo de vida útil por uso, tá? Então você tem 30 gigabases, digamos, até 30 gigabases utilizáveis dentro desses 512 nanoporos ativos na sua flow cell, tá? Mais ou menos isso. Então, ok. Eu decidi fazer um genoma total de um humano, um cromossomo na parte de câncer, tá? Eu vou usar praticamente, eu vou usar uma flow cell inteira. Porque a gente pode, hoje a gente tem trabalhos aqui no ICESP que são cromossomos humanos, que eles fazem comparação. Então, é uma flow cell, porque passa de 30 gigabases. O COVID, SARS-CoV-2, 30 cabeças, não chega nem perto de 30 gigabases. Então, a gente consegue colocar muito mais amostras em cima de uma flow cell. Então, vai depender do seu experimento, daquilo que você tem, o material genômico que você tem nas suas mãos, para você determinar quantas amostras vai caber numa célula de fluxo ou não, tá? Como eu disse, o MinION, tanto o MinION como os outros equipamentos da Nanopore, todos são em tempo real. Então, você consegue ter uma rapidez, você consegue determinar pontos onde você pode parar a sua corrida. Então, essa questão da flow cell do MinION ser reutilizada. Aí, aqui a telinha novamente, para vocês darem uma olhada. Isso aqui é uma telinha de quando você começa o sequenciamento. Você já tem um painel de canais, quantos canais estão ativos, e como está sendo, utilizado. Eles vão mudando a cor até a sua inativação total. E assim, dependendo, dá para você lavar e reutilizar a sua força, a sua célula de fluxo. Por isso que ele é um consumível ambulante. Então, ele barateou todo o processo de sequenciamento e revolucionou toda a parte de NGS no mundo. Tá? Hoje nós temos dois modelos desse MinION portátil. Esse, o MinION pequenininho que eu mostrei antes,
Ele não vem acoplado a um computador, você tem que colocar um computador. E tem o outro modelo, o MK1C, que ele já vem com computadorzinho. Então, ambos para campo é assim, mais que perfeito. Principalmente hoje também em alguns laboratórios, que além do preço para sequenciamento de NGS, você consegue preços melhores, você consegue uma rapidez, você consegue parar seu sequenciamento, então você consegue diminuir o uso de consumíveis. Além de tudo isso, você ocupa menos espaço e você pode levar a campo, dependendo qual é a sua pesquisa na área. Tá? Hoje a gente teve, hoje, que eu digo assim, algum tempo atrás, nós tivemos todo o sequenciamento de Zika e chikungunya, num projeto chamado Zebra, no Nordeste e algumas outras regiões, feito com o MinION, com esse sequenciador. E hoje a gente tem trabalhos de metagenômica com cavernas, a gente tem trabalhos com água e esgoto agora com SARS-CoV, além de todo o sequenciamento nasofaríngeo, né, do trato respiratório também com ele. Mas que eu digo a campo, a gente também tem parte de metagenômica que vários pesquisadores levam para Antártida. Tá? E aí, como eu disse, acessibilidade de preço, portátil, tempo real. E aí nós temos um outro modelo, o GridION. Então, assim, conforme vai aumentando a sua demanda, digamos hoje, o MinION, quando você olha para algumas células, alguns genomas menores, como SARS-CoV, vai, você consegue colocar 72 amostras, por exemplo, por flow cell. Mas hoje tem uma demanda muito maior que isso. Podemos partir para o GridION. O GridION é como se fosse um equipamento, ele não é grande, tá? Ele é um equipamento pequeno também. Lógico que ele não é o tamanho do MinION, mas ele não ocupa tanto espaço, ele não é tão pesado. Ele já vem com o computador também acoplado nele, você só vai precisar de uma tela para acoplar, então poderia ser um notebook, qualquer notebook ou qualquer computador, e ele encaixa para laboratórios com grandes demandas. Hoje nós temos em alguns aqui no Brasil, tá? Inclusive na Fiocruz nós temos um GridION. Ele tem uma capacidade muito maior, ele funciona, você consegue acoplar cinco flow cells ao mesmo tempo e rodar essas cinco flow cells ao mesmo tempo, ou uma por vez. Vai da sua demanda. Tá? E ele consegue gerar até 150 gigabases. E a Nanopore também oferece o Prometion, que aí, na verdade, a gente está falando de um sequenciamento em grande escala mesmo. Tá? Ele consegue gerar o maior modelo, 9.600 gigabases. Então, assim, é muita coisa. E assim, ele tem alguns laboratórios, foram feitos agora trabalhos até mesmo. Eu falo SARS-CoV porque desde março, o que mais a gente tem no Brasil e no mundo sendo estudado é SARS-CoV-2. Então, ele tá saindo muito trabalho com o Prometion, então tá sendo feito o sequenciamento em grande escala, principalmente por causa da vacina, então ele tá sendo usado muito, tá? Então, a gente tá falando de laboratórios, desde para laboratórios que entra para tentar resolver algumas coisas em pesquisa de diagnóstico, ou mesmo trabalhos grandes, britânicos ou americanos, que fazem muitas amostras mesmo. E nós temos o Phong, tá? Esse Phong é principalmente para quem trabalha com amplicon. A galerinha que trabalha com amplicon. Porque quem é esse Phong? Nós temos o MinION, perfeito. O MinION, ele tem uma flow cell de 30 gigabases, como eu disse. Mesmo quando você usa um fragmento pequeno, ele vai poder ser lavado em torno de 5 a 6 vezes, não mais que isso. E aí você quer fazer um sequenciamento de uma coisa bem pequena, digamos 500 a 800 pares de base. Só que você não vai querer usar uma flow cell de 30 gigabases para um negócio desse. Então, o que você faz? Você usa um adaptador. Esse adaptador é o Phong. Você coloca ele no MinION e acopla uma flow cell com menos capacidade, em torno de 2 gigabases, para você trabalhar com os amplicons, para que você não desperdice, digamos, esses nanoporos e economize também, porque essa flow cell é muito mais barata do que a outra flow cell de 30 gigabases. Tá? Então, assim, é exatamente desenho de experimento. O meu experimento, ele vai trabalhar com genoma total, ou genomas maiores, digamos que 1.500 KB, ou enfim, muito mais que isso.
E eu vou para de 30 gigabases, já que eu tenho uma quantidade de amostra muito grande. Agora não, vou trabalhar com amplicons, são fragmentos menores, são 300 pares de base, 400 pares de base. Ou eu quero realmente um target, uma área, uma específica, que eu não precise de 30 gigabases. Eu vou usar o Phong, a full cell do Phong de 2 gigabases. E aí eu vou separar o meu barcode de 96, se eu tenho muitas amostras, ou se eu tenho menos, eu vou usar menos barcodes, que são nada mais, nada menos que códigos de barras para você determinar quem é quem. Cada amostra, amostra 1, amostra 2, amostra 3, e vou rodar no Phong, tá? E a diferença, existe uma diferença de preço entre um e o outro. Bom, a Nanopor, além dos equipamentos, ela oferece toda a parte de kits, tá? Que serão acoplados, que são para preparo da biblioteca, específicos para a tecnologia. A tecnologia de nanoporos, que tem como a captação elétrica. Então, a gente tem desde aqui kits para DNA, kits para RNA, a parte de multiplex, né, que você vai poder usar mais de uma amostra por vez, kits específicos para quem trabalha com genoma bacteriano, digamos, metagenômica, e quer identificar por 16S. Temos kits para genoma total de DNA, é possível fazer RNA direto. Então, assim, tem diversos kits dentro do portfólio da Nanopor, em que você desenha dependendo daquilo, o que você colocou em seu projeto. Então, dá para você pular etapas, dá para você fazer sequenciamentos mais rápidos, que você não precisa um determinado enriquecimento no genoma. Dá para você fazer o sequenciamento direto da sua amostra, sem ter que fazer a extração. Então, hoje, tem algumas tecnologias ainda na porta, que é feito desde que é tirado do próprio sangue, você consegue fazer do soro direto. Então, assim, cada vez mais ela vem se diferenciando das outras marcas no mercado. E ela veio crescendo no mundo. Hoje, a gente, quando você entra, eu vou colocar exemplo aqui da Nature, quando você entra na página da Nature, coloca Oxygen Nanopor, ou coloca Minion, você vai ver diversos trabalhos já publicados. No PubMed, a gente vai ver mais de milhares, tá, de trabalhos publicados. E a Nanopor, ela tem grandes meetings. Então, antes a gente estava tendo os presenciais. Esse ano, nós tivemos um em Londres, agora em junho, que passou, tá, em que foi falado diversos assuntos, como metagenômica, lógico. SARS-CoV estava muito em ênfase, mas tiveram trabalhos de câncer, tiveram outros trabalhos. E vai ter um agora, para quem se interessa, vai ter do dia 1 ao dia 3 de dezembro, esse meeting, essa reunião, né, esse congresso da Nanopor, para apresentar novidades, para mostrar trabalhos com equipamento, para tirar dúvidas, para falar sobre novos protocolos, para falar de diversos assuntos relacionados a sequenciamento, principalmente pela tecnologia da Oxygen Nanopore. E aqui, se você entrar dentro do próprio site da Nanopore, você vai conseguir fazer um levantamento de todos os trabalhos que vêm sendo publicados, você tem vídeos de assessoria, você tem protocolos que possam ajudar no seu experimento, sugeridos, olha, tem determinado kit. Ah, tá, esse kit, dentro da página, você vai ver que vai ter um protocolo sugerido daquilo que vai usar, quais são os reagentes, além dos kits da biblioteca, o que você vai precisar. Vai precisar de uma high fidelity XYZ, vai precisar talvez de uma ligase, uma T4, eles vão passar tudo aquilo, eles sugerem qual que você poderia usar, qual que seria interessante, aquilo que a Nanopor já testou, quais foram os melhores, o que trouxe melhor qualidade no experimento. E aqui você também, e lá também você tem vídeos dos congressos que ficam, de pesquisadores, tá, que trouxeram suas experiências, o seu trabalho, aquilo que foi melhor, aquilo que eles observaram, qual foi o resultado da sua pesquisa e como foi o seu protocolo. Bom, as aplicações, eu falo que, na verdade, assim, ela vai...
O sequenciamento ele vai da oxigênio nanopore, ele vai cair em tudo. Então, desde o sequenciamento de long read, né, de genomas totais, a pequenos fragmentos específicos. Então, entra desde metagenômica, transcriptoma, porque ele tenta tanto de RNA como DNA, desculpa aqui o erro, mas é RNA, né, RNA-seq, sequenciamento de fragmentos específicos, amplicons, em áreas como microbiologia, a parasitologia, a parte vegetal, a parte animal. Hoje, nós temos ali no Butantan um dos pesquisadores que fez genoma de cascavel, genoma total de cascavel com o MinION. E temos hoje, dentro da própria Embrapa, vários sequenciamentos na área vegetal também, ou mesmo de bactérias, na parte de microbiologia, envolvidas tanto em doenças humanas, né, tanto na parte de bacteriologia voltada à área vegetal também. E nessa parte de oncologia, a gente cada vez mais crescendo também com o MinION nessas aplicações. E aqui, né, como eu disse, desde março, o que mais se fala, o que mais nós temos, mais nos tem procurado, é sobre SARS-CoV-2. Não tem muito como fugir disso. Então, o primeiro sequenciamento no Brasil, daquela amostra, coitado daquele italiano no Rio de Janeiro, foi feito em parceria com o MT, com Adolfo Lutz, e foi feito com o MinION, tá? Com o doutor Esther Sabino. Inclusive, assim, se eu não me engano, tem parcerias na própria Unicamp, que eu lembro que tem alguns pesquisadores que têm parceria com a Esther também. E a partir do momento que você compra o seu primeiro MinION ou qualquer kit da própria Nanopore, o seu CPF, você se inscreve dentro da comunidade. E ali você vai ter todo o aporte da Nanopore, desde aporte de software, de apoio da parte de técnica, da parte técnica, científica, como também de outros pesquisadores. Lá você vai poder conversar e trocar figurinhas, digamos, com outros pesquisadores daquilo que você vem desenhando do seu experimento. Então, você consegue entrar dentro dessa comunidade Nanopore. E, claro, aqui no Brasil, eu venho tentando fazer a mesma coisa. A gente não tem um site, mas o que eu venho tentando fazer é linkar um pesquisador com o outro. Então, a gente tem uma. Da gente tentar ver se um pesquisador tem esse kit, tem aquele, enquanto não chega, um vai dando um aporte ao outro, ou mesmo protocolo, olha, eu mudei um primer para isso, e diminuí a quantidade de primer para conseguir selecionar a região que eu quero, meu sequenciamento fez isso, no valor total do sequenciamento acabou sendo mais barato, ou se eu consegui modificar, coloquei menos amostras, ou eu fiz alguma modificação digamos, na purificação, eu fiz mais uma etapa, fiz uma menos, uma, fiz menos etapas. Então, eu tento colocar um pesquisador em contato com o outro, principalmente tentando linkar as mesmas áreas, ou se não, se é uma coisa muito diferente, mas tentar buscar as mesmas experiências para, acredito que um ajudar o outro. Isso, acho que essa é a ideia também da gente tentar criar uma comunidade Brasil. Não só a comunidade mundial, mas também a comunidade Brasil, que a gente tem realidades um pouco diferentes, digamos, dos Estados Unidos ou da Europa. E aqui eu coloco da linha do tempo o próprio SARS-CoV-2, né, que do coronavírus, que desde o sequenciamento, os primeiros protocolos de sequenciamento na China, em Wuhan, foi com o MinION. Então, o MinION, a oxigênio nanopore já foi desde o início, uma das primeiras a sequenciar coronavírus, os pesquisadores sequenciar com a tecnologia no mundo. Inclusive, a Nanopore, logo de início, em janeiro, mandou equipamentos para lá, 200 MinIONs, e assim foi evoluindo. Hoje, muitos dos protocolos, é o protocolo do Ártico estabelecido, e cada vez vem se aumentando cada vez mais a procura e usando o sequenciamento pela tecnologia de Nanopore para SARS-CoV-2 e para arbovírus, para outras áreas também. Bom, aqui foi um dos maiores recordes, a Nanopore até colocou a sua rapidez, que é do sequenciamento, conseguiu sequenciar o SARS-CoV-2 em 7 horas, ele estava todo sequenciado.
genoma total. Aquilo que haviam colocado adicionaram 24 barcodes, 24 amostras estavam sequestradas em 7. Então, assim, dentro da própria área, a Nanopore, ela está trazendo novidades, está trazendo para a parte de diagnóstico. A ideia é que você consiga fazer pelo menos 768 amostras em uma célula de fluxo. Então, desde o vírus da influenza também ao SARS-CoV-2, você conseguir fazer esse diagnóstico em grande escala. Por enquanto, ela não lançou ainda no mercado, ela está só pegando quem tem interesse. Então, se alguém, eu não sei quem está trabalhando nessa área, nessa biologia molecular com coronavírus, eu sei que muitos pesquisadores que trabalhavam até com a área de neuro, eles estão, na verdade, hoje numa luta, né, para achar um trabalho em cima disso. Então, se quiser, se tiver interesse, me avisa. A gente pode fazer o cadastro na própria Nanopore, sobre interesse de teste, ou interesse depois no futuro, para ter um equipamento desse no laboratório, ou pensando talvez em uma incubadora, algum pós-doc venha pensar, tá? Ou um pesquisador mesmo. Bom, só a Nanopore, ela oferece sequenciamento direto de DNA e RNA nativo, como eu falei agora. Ele pode ser diretamente do próprio soro do paciente, você pode fazer esse sequenciamento, tá? Como você pode fazer o sequenciamento normal de amostras amplificadas. Metagenômica direto, dependendo de esgoto, é possível você fazer sim, tá? E nenhum custo de capital é necessário. Como ele é um consumível ambulante, você não precisa colocar no seu projeto como permanente. Você consegue hoje, principalmente aqui em São Paulo, tá? Pela FAPESP, a gente consegue colocar ele como consumível e não como permanente. Então, hoje, mesmo, enfim, no Brasil, nós estamos fazendo muitas importações por fração, mesmo por em reais de nacionalização, verbo de consumo, tá? Ele tem essa característica que os outros da linha de NGS não têm. São equipamentos físicos, são equipamentos grandes, são equipamentos robustos, coisa que a tecnologia Nanopore veio e revolucionou, falando: olha, para fazer sequenciamento você não precisa de tudo isso. E aí ela tem a principal característica para leituras de comprimentos super longos, que principalmente ela é uma das empresas que mais se especializou na área. Bom, resumindo, as vantagens são preço, ela é extremamente, são equipamentos portáteis, sequenciamento total, como também sequenciamento curto, principalmente para aquele adaptador que eu mostrei, o Phong, sem manutenção, porque se você pensar no MinION por si só, você não tem manutenção nenhum, porque ele é uma carcaça que você vai usando as suas células e assim que ela acaba, você vai. Ela é descartada. Então você não tem custos com manutenção de equipamento, não teria nada disso. O software do MinION MK1B, ele é totalmente gratuito, então você não vai ter dor de cabeça com. A preparação da biblioteca, ela é simples e dá para você fazer automatizada também, dá para você automatizar, inclusive. Existem os artigos mostrando essa automatização. E tem diversos trabalhos no mercado, no, na, desculpa, na, publicados hoje, que você consegue tirar como base para protocolo, fora a comunidade, toda a assessoria científica por trás, para ajuda de reajuste de protocolo, toda essa parte de, olha, os cuidados que se deve ter nessa área de sequenciamento. Bom, é isso. Esse é meu contato, inclusive é o meu WhatsApp, principalmente esse 11. Se alguém quiser me escrever, quiser marcar, pode tirar qualquer dúvida nesse número, fico à disposição. E nos sigam nas redes sociais, né? Fazer o um merchan no Instagram, no LinkedIn e lá no Facebook. É isso. Perguntas? Renata? Renata não, Patrícia.
Desculpa. Fernanda, muito boa a sua palestra, a gente gostou bastante. E temos aqui duas perguntas para você. Como que funciona, nesse caso, desses equipamentos que você mostrou, o preparo de amostra e qual que é a quantidade mínima de amostra para cada teste? Funciona da mesma maneira como. Eu não sei se já fez sequenciamento, já trabalhou, mas vai ser a mesma coisa, tá? Então, desde a parte primeira da biologia molecular, extração, toda a parte, se for um fragmento específico que você queira, toda a parte de primers para selecionar a região, ou mesmo genoma total, ou, enfim, tirada de um. Se não for por cultura celular específica. E aí, a partir daí, a mesma coisa, purificação, você vai colocar um kit específico, ali você vai seguir todo um protocolo, meio que uma receita mesmo daquilo que já segue uma receita, eu falo falar assim, tá? Uma receita de bolo, tá? De você colocar, aí vai depender do kit, tá? Daquilo que você vai usar, qual vai ser a high fidelity que você vai usar, se você vai ter alguma ligase, se você vai trabalhar com enzima de restrição, isso vai depender do material que você vai estar usando e o qual é o seu objetivo dentro do sequenciamento. Agora, quanto de você precisa vai desde trabalho de 5 nanogramas a input de 1 micrograma. Depende qual é o seu kit, que material você está usando e o que você quer fazer. Dentro daquela lista que eu estava mostrando de kits, você tem diversos, e aí eu tenho que. Por isso que muitas vezes algumas pessoas entram para mim e mandam um e-mail falando: ó, gostaria de fazer um sequenciamento, você poderia me mandar um orçamento? Qual? Eu gosto de ligar para a pessoa e descobrir, porque aí eu vou junto com a pessoa descobrindo: ó, qual é o seu projeto? Vamos lá. A Nanopore, ela disponibiliza isso, tem a quantidade de consumível, isso, e tem os kits. Qual é o seu projeto? O que que você pretende fazer? Você tem bastante amostra? Hoje eu estou com uma cliente que, inclusive, amanhã a gente vai ter uma reunião. Ela trabalha, no laboratório do Exército. Ela tem um input de menos de 5 nanogramas. Então, eu vou ter que ir atrás de um kit. A gente estava vendo um kit específico da Nanopore que encaixa para ela. Ou se eu não achar muito menor que isso, se eu não achar, e ir atrás de como a gente vai fazer esse enriquecimento. Então, assim, são as duas coisas. Agora, tem gente que tem amostra adoidado que 1 micrograma para tipo, para ele é do tipo nada. Então, assim, é muito variável. E tem os kits para cada público, digamos, para cada projeto. Certinho. E aí você comentou sobre os custos desse equipamento, né? Em relação aos equipamentos convencionais, o custo é bem reduzido. E tem como estimar, assim, Sim, quanto é reduzido? então, a noção, o Minion, de o que vem com, ó, o Minion, como eu falei, é um consumível ambulante. Então, ele vem o equipamento, aquela carcaça, duas flow cells, o kit básico dele, e um kit de sequenciamento. Sai por volta de R$ 26.000. Entendeu a diferença? Sim, é realmente. Por isso que a procura, e por isso que uma empresa. Por isso que eu falo que a Nanopore, na verdade, eu gosto dela em duas variáveis. Para quem está agora como pesquisador, tá? Eu vou falar porque eu vim de um curso que era voltado totalmente para a área de pesquisa, aquela coisa, estou incerta e vou montar uma empresa. Aquilo que eu posso trazer de tecnologia, a Oxford Nanopore foi isso que ela fez. Eram pesquisadores que montaram uma incubadora e saíram, viram uma diferença naquilo. Olha, tem empresas que estão cobrando horrores no sequenciamento, eu quero fazer sequenciamento, preciso arranjar uma nova tecnologia para isso. Acharam uma brecha, foram e trouxeram, e por isso que eles estão tendo um boom tão grande no mundo na área de sequenciamento, porque eles baratearam o processo. Sim, agora nesse momento de coronavírus, né, tá bombando aí. Super! Tinha Aqui, esquecido ó, de só falar uma disso. noção, antes do coronavírus, a gente tinha já aqui em São Paulo, inclusive na Unicamp, nós temos Minaio já antes do coronavírus. Mas depois do coronavírus foi um boom, porque foi aquilo que eu disse. Pesquisadores estavam na área de neuro, que não tinha nada a ver, fisiologia, juntaram todas as forças, todo mundo, para tentar descobrir
ir atrás de pesquisas em SARS-CoV. Então, a partir do momento que todo mundo virou boom, todo mundo olhou, ah, eu preciso sequenciar, tem área de vacina, tem tantas outras coisas. Hoje, estudos de população, a gente está tendo muitos estudos de população em cima de sequenciamento para SARS-CoV. Então, assim, tudo usando MinION. Muito bom. Bem interessante saber o preço, o valor, né? E realmente é muito em conta em relação ao sequenciamento convencional. Exatamente. E aí tem uma outra dúvida aqui. Como funciona o suporte técnico de vocês? E vocês oferecem o treinamento para. Hoje, a Nanopore, ela não permite no Brasil, hoje ela só permite a Enterprise, a representação logística, ela não permite suporte. Quem faz todo o suporte é a própria Nanopore. Então, ela faz um suporte remoto. A partir do momento que você entra na comunidade, ela faz o suporte remoto. Por isso que eu mencionei sobre uma comunidade Brasil, talvez para a gente começar, porque eu tento, eu não posso, teoricamente, dar suporte. Então, o que que eu faço? Aqui no Brasil, além do suporte remoto que tem na Nanopore, eu tento linkar os pesquisadores para, olha, um auxiliar o outro em algumas coisas. Então, assim, as primeiras bases, ok, mas digamos, eu estou com um determinado ponto, ok, escrevi para a Nanopore, mas eu sei que aquele pesquisador, olha, a Fernanda me falou, ou no caso da Unicamp, quem atende a Patrícia, ó, a Patrícia me diz que tal pesquisador está trabalhando. Ok, eu consigo fazer essa intermediação, olha. Me fala mais ou menos o que que você fez, como você fez, porque dentro da minha pesquisa eu estou observando que o genoma funciona dessa maneira, dessa maneira, dessa maneira. Por quê? Ou o que que eu poderia fazer de melhor? Então a gente vem tentando fazer esse meio de campo também. Bom, bem legal essa parte também, porque realmente faz falta ali, né? O pós-compra do equipamento, eu acho que esse suporte faz toda a diferença. E eu digo, né? Eu que principalmente eu fiz muito de bancada, era aquilo. Na teoria, beleza, você fez uma vez com o técnico, tudo é lindo, maravilhoso, porque é uma amostra teste. No seu dia a dia, com a sua amostra, as coisas são muito diferentes. Então, você vai ter que Sim. entender, interpretar aquilo ali. E eu sei que tem outras pessoas no Brasil fazendo. Então, quando a partir do momento que eu sei que tem uma ligação, porque eu estava junto. E é possível fazer essa ligação entre dois pesquisadores, porque eu acho que essa é a ideia é que, na verdade, as pessoas possam se ajudar e conseguir, digamos, uma pesquisa até melhor, uma colaboração, você consegue um ajudar o outro nessa melhora do protocolo. Exatamente, muito bom. Deixa eu ver aqui se tem mais dúvidas. Bom, Fernanda, então é isso. Nós gostaríamos de agradecer você pela palestra, foi uma excelente palestra. Todo mundo aqui está elogiando aqui no YouTube. Ai, obrigada. Muito obrigada, a comissão agradece. E, pessoal, até mais. Gente, muito obrigada, eu que agradeço. Se precisar, eu estou naquele WhatsApp, eu estou à disposição, é só me escrever. Obrigada, Patrícia. Até mais. Até mais.